Já pensou fazer uma única compra de bateria na vida e poder ficar com ela durante 55 anos? E ainda sabendo que essa bateria é super segura, que mesmo com perfuração ou que sofrendo um dano grave, ela não se incendiará? A CATL, a maior fabricante de baterias automotivas de íons de lítio do mundo, em seu evento de tecnologia, o Tech Day, realizado em 21 de abril agora de 2025, trouxe três grandes novidades. E uma delas é sua primeira geração de baterias de íons de sódio, que além de poder ser utilizada por mais de 55 anos, ainda resolveu um problema das baterias de sódio já existentes. A CATL conseguiu fabricar as novas baterias de sódio super seguras, resolvendo o problema de densidade energética. As baterias de sódio já disponíveis no mercado já traziam algumas vantagens, dentre elas a financeira, pela abundância no material utilizado para sua fabricação, segurança, entre outras mais. Porém, ela tem um gargalo, como falado, a densidade energética. Enquanto uma célula de íons de sódio, como essa com encapsulamento 18650, conseguia chegar a uma tensão nominal de 3 volts, uma bateria de íons de lítio comum tem uma densidade energética maior, no mesmo encapsulamento, podendo chegar a tensões de 3,7 volts. E agora a CATL está resolvendo esse problema, está conseguindo entregar uma bateria segura, com excelente custo-benefício de fabricação e com densidade energética maior do que muitas baterias no mercado. Para você ter como parâmetro, essa nova bateria de íons de sódio da CATL para veículos está oferecendo uma densidade energética de 175 watts-hora por quilograma, enquanto a bateria Blade da BYD atualmente oferece 150 watts-hora por quilograma de bateria. Adicione a isso mais de 10 mil ciclos de recarga e descarga dessa bateria, o que dá em média 55 anos se você fizer uma descarga completa e uma recarga um dia sim, um dia não. O que no caso de um carro elétrico é muito difícil você conseguir fazer isso. E em tempo, a CATL já promete fabricação em série já agora em dezembro de 2025. Então agora nós vamos ter uma bateria de íons de sódio com custo-benefício muito maior, produção mais barata, material abundante na natureza, menos poluente, trazendo na sua primeira geração densidade energética maior do que outras células, resolvendo o maior gargalo que a gente tinha nas baterias de íons de sódio. Algum tempo atrás a gente já trouxe a novidade das baterias de íons de sódio aqui no canal. Foi a fabricante Arcade que começou a disponibilizar esse tipo de bateria. A gente trouxe as ressalvas, mostrando as diferenças das íons de sódio para as íons de lítio, a menor densidade energética, porém mostrando a segurança, que esse tipo de bateria aqui, mesmo perfurando, não trazia reação incendiária. Já essa íons de lítio aqui, quando perfurada, a reação é muito violenta. E nesse mesmo evento, no Tech Day, a CATL também trouxe outras novidades, como sua nova bateria com autonomia de 1.500 km para veículos 100% elétricos ou híbridos e outras baterias com recarga super rápida entre 5 a 12C, que garantam autonomia de 520 km com apenas 5 minutos de recarga. E essa é apenas mais uma novidade que está chegando aí em dezembro de 2025, essa produção em série das baterias de sódio da CATL. A tecnologia de baterias hoje em dia evolui exponencialmente. Paralelamente com a produção das novas baterias de sódio, vários fabricantes estão trabalhando de forma exaustiva com as baterias de estado sólido. Só para você ter uma ideia, o estado sólido nada mais, nada menos significa o seguinte: essas baterias aqui, entre suas camadas, ela possui um líquido, o eletrólito, que faz o transporte aí dos elétrons entre essas camadas de uma forma simples, para você entender. E na bateria do estado sólido, esse líquido, essa pasta, vai ser substituído por um material realmente sólido. E o que é que muda com isso? O estresse do líquido em relação ao sólido, por isso que é estado sólido, ele é muito menor. Imagine a bateria do seu iPhone, que hoje possui esse eletrólito no meio da bateria. A cada carga e descarga, ela vai sofrendo um estresse, esse líquido vai perdendo um pouco de sua propriedade. E ao longo do tempo você observa aí que vai caindo ali o percentual de aproveitamento da sua bateria. Começa em 100, daqui a pouco 97, um ano e pouco 90. E nas baterias do estado sólido, essa degradação é mínima. Você vai garantir que com 5, 6, 7 anos você esteja próximo ainda do 100% da saúde da sua bateria, conforme quando você adquiriu. Mas vamos torcer que realmente essa produção em série comece em dezembro de 2025 e que tenhamos acesso
mais e mais as novas baterias. Que a gente consiga trazer essas vantagens para os nossos sistemas de energia solar off-grid, cujo armazenamento sempre foi um grande gargalo para a evolução do nosso sistema. Gostaram das informações trazidas em mais um vídeo do canal? Então, taca o like, taca o like, não se esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações, participar do salve com a galera. Já tá aqui anotado 6 nomes do vídeo anterior que pediram salve. E quer ganhar uma estação de energia solar portátil da Blue ET? Primeiro, esteja inscrito no canal e se torne membro. É um picolé por mês, R$7,99. Você ajuda o canal para continuar trazendo conteúdos gratuitos, sem vender cursinho, sem nada. O canal retribui fazendo sorteio de várias estações de energia solar portáteis que a gente testou aqui no canal. Esse ano vão ser mais 4 estações. Sem contar outros itens de energia solar off-grid, como inversores, controlador de carga e muito mais. Nossa meta é limpar as estações que a gente já testou aqui no canal, passando para os membros. É uma retribuição para os amigos que ajudam o canal e vão ter esse retorno com belas estações de energia solar portáteis. Já acabamos de enviar a última estação sorteada para o nosso amigo lá de Fortaleza. Já mandei um e-mail para ele, pedindo para quando ele receber, fazer um videozinho mostrando aos amigos do canal. Então não perca essa aqui, ó, a C50S da Blue Tea. Bem, não deixe de conferir os links que a gente deixa na descrição do vídeo e no comentário fixado. Vários itens com desconto, os grupos de desconto do canal, do Telegram e do WhatsApp. Entre, a gente vai colocando as novidades para vocês nos grupos. E vamos conferir agora quem foi o cabo bom que garantiu o seu sal. Chega, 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 chega. Nosso amigo João Paulo, lá de Uberlândia, Minas Gerais, grande abraço. Nosso amigo Edione, de Sorocaba, São Paulo, grande abraço. Tiago pediu um salve para os amigos Reginaldo e Alexandre, lá de Cachoeira do Sul, no Rio Grande do Sul, grande abraço aos amigos Tiago, Reginaldo e Alexandre. Nosso amigo também, nossos amigos Aparecido e Jailson, lá de Arapiraca, Alagoas, lá não, aqui pertinho. Grande abraço aos amigos. Chega, nosso amigo também, Luiz Henrique de Viamão, no Rio Grande do Sul, grande abraço. Chega. E nosso amigo Tiago, deixa eu olhar agora, ele disse, tá, vocês querem meu salve? Tiago Caetano Mendes, de Paraná. Eu não sei se é o sobrenome dele ou se é a cidade lá do Paraná. De todo jeito, grande abraço, grande salve, até o próximo vídeo. Valeu.